a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Olá, tudo bem com vocês? Dá um oi, Ícaro. Oi, pessoal. Estamos aqui nós dois gripados, né? Mas vamos que vamos nesse vídeo. Gente, não repare a mesma roupa, que eu estou gravando dois vídeos no mesmo dia, porque eu tinha mais conteúdo, né, para gravar para vocês. E se eu gravasse tudo no vídeo, só ia ficar muito longo, né? E não é isso que vocês gostam. Ó, mostrar para vocês o que, que eu ganhei, sei se vocês gostam. Ícaro, você gosta de amendoim, gosta? Gosto. Então, nós ganhamos amendoim de casquinha. Ó, amendoim de casquinha. Aí a gente descasca, é uma diversão, né? A gente descasca e come o amendoim. Antigamente eu descascava no dente, mordia. Aí agora eu aprendi a fazer assim. Comer. Aí eu tô comendo amendoim aqui agora na parte da tarde. Que a gente já almoçou. Aí. Muito bom. Além do que... As cascas do amendoim também é adubo para as plantas, né, gente? Então, eu não jogo nem as cascas do amendoim fora. As cascas do amendoim, já ouviu falar nisso? É bom demais para você jogar nas plantas. Você esfarela assim, coloca nas plantas. Muito bom. Nossa, o cisto meu olho que tá ruim. Eu tô assando um pão de queijo. Já coei um café, como vocês viram aí na entradinha do vídeo. Passando pão de queijo, meu esposo tá limpando o rego hoje. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Vou lá com vocês. Ele tá limpando o rego, né? Que é o rego de água, que vem água aqui pra cá, pra roça. E eu vou levar uma merendinha pra ele lá daqui a pouco. Tô só esperando o pãozinho de queijo, já sabe? Porque ele gosta mais de coisa de sal. Quase não gosta muito de coisa de doce. Aí... A gente vai lá, né? Levar o café, né, Ica? Você vai também? Não sei. Se tiver melhor, né? Aí eu vou... Hoje eu tenho muita coisa pra fazer aqui, gente. Tem mexer com ovo, tratar das galinhas, tem que levar planta. Aí tem um bocado de coisa, né? Mas se fosse gravar tudo num dia só, não ia dar certo. Tem que recolher os ovos. Eu ia assar o bolo, sabe? De fubá, só porque se eu for mexer com bolo agora... Aí vai me atrasar muito, porque eu tenho muito serviço, aí eu vou deixar fazer esse bolo aqui. Gente. Foi muito bom. Vinha lá, né? Eu vou lá pegar... Eu vou ver se eu pego uma vasilhinha aqui. Pra mim lá pegar o ovo. Vou lá ver se tem ovo. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me. Olha aqui, ó, meu pãozinho de queijo ficou pronto. Cafezinho também. Agora vou colocar um cafezinho aqui pro meu esposo. E pãozinho de queijo. Mudanças de planos por aqui.
ia levar vocês lá, né, pra vocês verem lá meu esposo trabalhando, mas aí a gente resolveu ir na cidade. Eu tava de carro de ir já na cidade, só porque bem mais tarde ele resolveu ir agora mais cedo. E eu levo vocês comigo até lá. Estamos aqui no mercado, gente. Olha só, R$ 23. Café, 11. E eu vou sempre no mais barato, né? Esse aqui é de 8,99. Eu gosto do café doce. Não é nem questão de gostar, né? Mas é porque é mais barato. Mas tem muitas opções de café. Aqui é o arroz, ó. Esse aqui é de 2 quilos, né? Esse aqui é de 2 quilos. Mas a gente vai pegar um desse aqui, ó. Cristal que você pegou, amor? Ele tá R$ 23,85. Eu vou escolher um creme aqui agora, cabelo. Várias opções, tá vendo? De creme, só porque eu vou sempre no mais barato. Então, vou caçar aqui um bem mais baratinho. Depois eu mostro pra vocês. O óleo aqui tá R$ 10,49, o mais barato. O girassol, ele tá R$ 11,49. Esse também, aquele lá também. Esse também tá R$ 11,49. Não vou fazer feira pra casa, gente. Só o básico. Chegamos aqui na nossa casa. Lembrando a vocês que foi só mesmo para repor o que estava faltando, tá, gente? Não foi compra de mês. Só porque eu vou mostrar para vocês, eu achei um absurdo, achei muito caro. Confere Gente, aqui comigo. aqui ó, nesse meio está R$ 280 com esse franguinho aqui, ó. Vou iniciar pelo frango para vocês, um frango pequeno. A gente comprou também 2 litros de óleo, dois sucos, ai, sabor, eu nem sei o sabor, uva. Dois sucos de sabor de uva, gente, eu nem olho. duas bolachas. Wafer, que a gente fala aqui, sabor limão e sabor chocolate. Então, no caso, foi 4 biscoitos, né? 4 bolachas, 2 óleos, 2 sucos, 4 miojos, um milho, uma lata de extrato. Tá até de cabeça para baixo. Uma lata de extrato, 4 cabeças de alho, uma pimenta. Esse aqui é um molho, né? Um vidro de Nescau do grande, 6 pacotes de café, 1,5 pacote de açúcar, a mortadela, 2 Prestobarba, 2 sabonetes, um sabão em pó, que boa, desodorante, shampoo e condicionador, ração para os gatos, custou R$ 10,50 essa ração para os gatinhos, um par de chinela para o meu esposo e um pacote de arroz. Então, o que é que vocês achou? Vocês achou que tá caro, que tá barato? O que é que vocês Pra ser achou? sincero, eu achei um pouco caro, porque achei muito pouca coisa para quase R$ 300, gente. Nossa, eu antes, bem antes, R$ 300 eu fazia uma feira para minha casa que, nossa, eu enchia carrinho mesmo, comprava de tudo, comprava carne, comprava verdura, fruta, arroz, mantimento para casa, comprava de tudo. Hoje, se você for com R$ 300, você traz em sacolas, como eu trouxe. Trouxe em sacolas isso aqui na moto. Não filmei lá para vocês na saída, porque o meu celular descarregou, mas eu trouxe sacolas na moto. Então, assim, o dinheiro perdeu o valor, entendeu? E aí, as cocotas chegou! Cocota chegou! Dá licença, Todinho! Meus presentinhos! Vamos soltar, vamos conhecer eles! Oh! Que gracinha! Essa sem rabo! Colude! Hã? Que belezinha! Cook! Tá com fome? Tratar 10, né? Que belezinha, gente! Tchi! Vem comer! Uhul! É assim, vem! Para de bater o pau aí, que senão as assusta.
Aí, gente, eu ganhei uns presentinhos, né? Ganhei umas galinhinhas para enfeitar o terreiro. Muito bonitinhas. Que gracinha, gente. Já tá bem de tardezinha aqui, já. Olha pra você ver minha casinha. Tô aqui no rumo do meu giló. Vou pegar alguns gilózinhos que eu tô vendo aqui que já tá no ponto, ó. Pra mim poder fazer. Vou picar um franguinho ali agora pra fazer uma janta. É isso, né? Tá pelo menos 4. Ó, já dá pra colocar no arroz, hein? 5. Bom demais. Acendi as luzes. Agora clareia tudo pra lá, ó. Que já tá quase escurecendo, gente. Aí vou acender aqui da sala também, ó. Vi que tá aqui mexendo no celular. Aí, vamos clarear tudo, né? Guardar meus giló. Se não ir dar arroz. Vou picar meu frango aqui agora, gente. Coloquei aqui no tanque para descongelar. Agora eu vou picar algumas partes para fazer janta. E, gente, já escureceu aqui na roça e eu tô fazendo minha janta. Já tomei um banho. Já tô aqui com roupa de dormir, porque eu nem vou filmar aqui para vocês. É, eu já tomo banho e já fico lá pronta já para dormir. E tô fritando franguinho, tomando minha jantinha. E deixa eu comentar com vocês. Mãe, preocupação de mãe é bom demais, né? Por eu estar gripada, minha mãe ligou pra mim ontem e ficou perguntando. Você tá tomando o que de remédio? Falei, mãe, tomando chá. Não, você faz limão com safrão, você pega o mel, você toma. Falei, mãe, não, tô fumando isso aí, tô fazendo. Não, mas você tá chupando a pastilha pra garganta, você tá passando o Vick nas costas, no peito do pé. Eu falei assim, mãe, eu não tô fazendo isso não. Não, então passa aqui, se você vier na cidade, passa aqui que eu já vou dar pra você. Vou até mostrar a pastilha aqui pra vocês, pra ver se vocês já usou essa pastilha, gente. Alguém de vocês aí já usou? A minha primeira vez, nunca tinha experimentado isso aqui. Aí eu falei, deve ser horrível, deve ser um gostão de remédio. Não, é que nem estipar balinha. Aí ela me aproveitou, deu duas cartelas pra mim e me deu o Vick, né, pra mim usar agora à noite. E aproveitei, né, a pastilha, já fui dar pros meus dois meninos aqui, que eles também tá gripadinho. E não é que eu gostei, achei até bom. Tô aqui fritando meu frango e vou encerrar com vocês, gente, tá? Vai ser um até logo, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Beijo no coração. Tchau!